Pessoal, olha como tá ficando a piscina. Deu um trabalhão, né, Daniele? Foram dias, né? Mais de uma semana limpando aí. Tá enchendo agora, gente, para inaugurar. Graças a Deus. E aí, Daniele? Conta aí a emoção de encher a piscina. Bom, né? Quero ver logo todo Minha mundo aí esposa ali, curtindo. ó, minha cunhada. Ó, Zé, deu sorte, ele que vai inaugurar, hein? A gente ficou um tempão, ainda não? Tá limpando, amor? Já tomou? Já, É. Olha, tá enchendo com a coisa. Que show! Ficou linda a piscina, hein? Muito boa, né? O Zé tomou banho nela assim mesmo, sem encher? Já refresca, né, Zé? Aqui, ó. É o Beethoven. Ai, tá me estranhando, não conhece meu cheiro ainda. Não conhece o cheiro da gente. Né, amor? Não é perigoso ele cair. Amor, você ficou encantado com o peru, é? Demorou lá filmando. Pediu pra filmar. Foi, mas não ficou hora. Eu fiquei com medo dele te atacar. Tem que filmar, né? É. E aí, Daniel? Pra filmar, filma direito. É verdade. Top. Ainda cheguei em tempo de inaugurar a piscina, né? Demorou muito pra limpar. Olha o Hoje é dia, sábado, gente, que só coisa segunda-feira. linda. Até encher isso aí vai ser uns 3 dias, né, Daniel? Olha o céu, que lindo. Hoje nós fizemos fogueira. Olha. Olha uma fogueira. Pra esquentar o frio, espantar os pernilongos. E a piscina tá enchendo, olha, gente. Tá enchendo. Não dá pra ver direito, tá escuro. Tem pouca iluminação. Tem uma mangueira aqui, ó. Tá enchendo. Ó. Família reunida ali na fogueira, contando o caso. Falando aqui, esse aqui é meu irmão, ó. Chegou aqui. Vamos testar. Vai colocar uma carninha aqui, uma asa, uma linguiça, uma toscana. Olha, não precisa nem churrasqueira, gente, assim. Churrasqueira natural, né, Zé? É o melhor dessa terra. Aí, que delícia. Tá desde cedo aí, né, Tamo Zé? rico. Se fui pobre, não me lembro, nego. Fui rico, me roubaram. Ai, ai. Tem coisa melhor, né, Zé? Importante ser feliz. Isso aí agora. Daqui a pouco tá como? Depois o pessoal, as meninas estão fazendo canjica. Já descascamos coco, eu, meu esposo, minha irmã. Foram 6 cocos, né, amor? A gente abriu ali, meu irmão partiu com a Agora é cartão. o Figueiredo também, vai entrar aqui. Figueiredo, aí, gente, é fígado, gente. Isso que é churrasqueira, hein? Tira a mão de mim. Churrasqueira de roça é assim, ó. Tá aqui, ó. Passa Figueiredo, rapidinho. Figueiredo. Isso aí. Meu irmão é muito de bem com a vida, gente. Ele gosta de farra, de brincar, de se divertir. Quem não gosta, né? Benção pura. Cavadão. Oi, Kim. Oi, Clarinha. Tá assustada com a luz. De noite é ruim de filmar pra ela, tadinha. Tem que virar ali, hein, gente.
Não posso chegar muito perto, senão o celular desliga. E a piscina tá lá enchendo, pessoal, ó. Tá enchendo. Para o pessoal tomar banho amanhã. Tem pão ali, podia fazer um pãozinho de alho, né? Só com alho, bota na maionese, né? É gostoso o pão de alho. Isso que é o verdadeiro carvão. Quem tem a visão tem um chamado. Já se enrola lá, pô. Vou fazer. Que isso? Vou lá. Que isso? Que isso? Gatinho, tá bonitona, hein? Essa daqui é Mary White. É Maria. Não é Mary White não, Maria Clara? Tem que soltar um malote. Né, Pedrão? Aí. Ó, vai desligar, hein? Não pode nem muito perto, senão desliga. Lembra quando a gente fazia Maria Choca, Zé? Hein, Zé? A gente dobrava o jornal e fazia Maria Choca? Lembra da Maria Choca, não? Que a gente gritava Maria Choca, ia subindo a Maria Choca. Caraca, aqui, dando a bola. Aqui. Meu cunhado tá jogando cloro na piscina. Cloro de piscina, né? Pra tratar a água, matar as bactérias, né? Conservar. Tá enchendo aos poucos, que é muito. Gasta muita água pra encher, né? Aí cada dia tá enchendo um pouquinho. Tá ficando muito boa. Nós estamos aqui, ó, comendo um empadão, tomando café. Meu esposo tá contra a luz. Minha mãe caiu, machucou o braço. Poxa, ela se desequilibrou, tropeçou e caiu. Aí teve que ir pro hospital, engessou o braço. Agora tá de repouso, né, mãe? Que susto, né? A senhora foi jogar água na planta aí. Como é que era o degrau? Eu fiquei andando e esqueci de levantar o pé muito. Não levantei. Levantou pouco, né? É, o degrau aí. Tropeçou. Tropecei e caí. Ainda bem que foi logo pro hospital, já botou gesso, agora vai ter que ficar de repouso aí uns tempos, né, mãe? Ele disse que é uns 40 dias. É. Se Deus quiser, a senhora vai ficar boa. Em nome de Jesus, né? Deus quiser. Idoso acontece essas coisas de acidente doméstico, tem que ter muito cuidado, né? Só Deus, né? Mas graças a Deus tá tudo bem, fora isso, né? Deus tá no controle de todas as coisas. Um dia lindo que o Senhor nos deu, olha. Que dia lindo. A piscina tá enchendo, olha.
Demora muito. Já dá pra tomar banho, já dá pra se divertir, se refrescar, né? Olha que gracinha as flores, olha. Tá lindo. Olha quem tá aqui, ó. Ó. O que você tá fazendo aí, hein? Tá comendo mato? É o boi. Olha o boi. Tá gordo, bonito, olha, gente. O dia inteiro comendo. Outro lá embaixo. Ó, já dá pra tomar banho, né? Mas demora, hein? Pra cá. Vem, garota, tira foto tua com o boi. Acho que o cunhado tá ali no trator. Olha, gente, quanta laranja, né? Muito lindo, né? Tem umas até amarelando aqui, limão, aliás. Laranja do outro lado. O Zaipim tá crescendo, ficando bonito. Fala, cunhado! E vai lá no curral. Aí eu tô querendo ir lá mostrar pra vocês o curral. Ê, cunhado! Bom dia! Olha quanto mamão, gente. Que coisa mais linda, gente. Esse mamão aqui é delicioso, muito docinho, olha. Aqui tem essa casa pra... Quando tiver muita visita, né? Pode dormir aqui. Depois eu vou ver se dá pra mostrar pra vocês. Olha, gente, mamão. Que coisa mais linda, olha. Madurinho esse pra recolher já. Olha. Muito mamão para recolher. Cunhado lá. Aqui é o celeiro onde guarda as coisas das galinhas, dos animais. Olha capim-limão, gente, que bom. Isso aqui é ótimo para fazer chá. A gente faz muito chá aqui. Alfavaca. Olha. Vou levar esse aqui que já tá maduro, senão os passarinhos comem e acaba estragando. Olha, gente, que coisa mais linda. Olha o gado. Estão pastando ali. Gente, que maravilha de Deus, né?
Quem planta colhe. Esse mamão é tão docinho. É uma delícia de bom. Nossa, delicioso demais. Café da manhã, um lanche, uma vitamina, hein? Olha que coisa linda a natureza, né? Ó, tá caindo até aqui no chão. Depois tem que vir recolher. Hoje meu irmão já levou um monte. Depois eu vou vir aqui pegar também. E aí vai distribuindo. Aqui é uma plantinha comestível. Não lembro o nome agora, mas eu vou ver depois com a minha mãe. Olha ela lá. Tadinha, caiu, machucou. Aí a gente tá ajudando a cuidar dela. Ah, as plantinhas, eu acho lindo. Aqui é o cacto. Ficou tão lindo. Olha isso, que lindo. Olha quanta laranja. Fica ali. Fica ali. Não faz força com o braço não. Aqui, ó. Peguei mamão, mãe, que tava madurinho, ó. Come o mamão, que é bom pra senhora. Deixa eu botar pra senhora o açúcar. Eu já botei já. Tá? Subiu, eu tô bebendo. Uhum. Vou mostrar aqui, ó. A manga, olha, gente. Daqui também. Aqui já fizeram, colheram uma xícara, só sobrou isso aqui, ó. Deixa aqui pra fazer depois. Raspa do tacho, doce de mamão, olha que delícia, né? Tá mexendo o pote aqui, que a minha cunhada fez, ó. Não deu pra mostrar pra vocês, mas é só ralar o mamão, colocar o coco. Coco é daqui também, mamão daqui, tudo daqui. Uma delícia, gente. Fui Panelão. a amiga da minha cunhada. Foi a amiga Elas da- estavam juntas, a Alessandra. Ah, a Alessandra que fez, né? Não, tá bonita, Daniela. Tá com cabelo Olha bonito. aí, não, tô feia. Tá cabelo ao natural. Tem que se arrumar, né? Tem nada. Foi a Alessandra. Uhum. Gente, olha que gracinha que minha irmã me deu de presente. Isso aqui é de plástico, olha. É de fazer purê de batata. O bom, eu tenho um que é de inox. Só que esse aqui, ele é de plástico, então ele não arranha a panela, não amassa, né? A panela, muito legal, gente. Eu adorei. Presentão que ela me deu, olha. Toda dona de casa gosta dessas coisas, né? Muito obrigada, mana. Muito obrigada mesmo, de coração.